saladão. Guerreiros camuflados surgem na escuridão. Enviados de Deus no mundo pra caçar ladrão. Guerreiros camuflados surgem na escuridão. Copom, Giro Bravo deslocando a novidade. Niu. Vai. Sabe onde é? Novidade. Giro Bravo pelo local. Sobreviver uma guerra civil camuflada pelos jornais que te mostram guerra na Síria. Desligue os canais, esconda no porão sua família. Se prepare, pois canibais estão à sua espreita, com ideais de animais que seus iguais não respeitam. Tiraram seus arsenais, te tornaram mais prisioneiros. Janelas são grilhões, portões são cativeiros. Guerrilheiros são vítimas de ataque, saem impunes. E não tem mais legítima defesa contra os estrumes. Eles criam rivalidade, destroem sua